Bem-vindos de volta à nossa última atividade do projeto ELTGIS, Ensino de Língua Inglesa através das Ferramentas de Localização Geoespacial. Bom, esse é o livro Interchange 3B, que é referente ao nosso nível intermediário 2. A gente vai utilizar duas páginas da unidade 10, que trata do passado e do futuro. Nós, nessa atividade, vamos lidar com o passado somente. Nós vamos falar de algum evento histórico que aconteceu e ilustrar com as imagens que a gente tira na nossa exploração com as ferramentas de geolocalização do Google. As páginas estão aqui caso você não tenha o livro. Bom, as instruções: abra os aplicativos do Google, escolha um local no mundo onde tenha acontecido algum evento histórico. Você pode fazer pesquisa no Wikipedia ou então no Google, ou perguntar para alguém. Enfim, não precisa ser somente as palavras que estão na página 66 do Word Power. Enfim, vá até o país ou o estado que tenha acontecido o evento histórico e dê um zoom no mapa até você conseguir uma foto legal do mapa para você ilustrar onde aconteceu exatamente aquele evento histórico. Tira print screen do mapa. Depois vamos passar para a segunda parte, que é para você fazer o seu passeio em busca de fotos ou de fotos que possam complementar e ilustrar melhor o que você está falando, né? O local de onde aconteceu aquilo nos dias de hoje, através do passeio virtual que a gente pode fazer com Street View. Depois a gente vai voltar para o fórum e vai publicar aqui um textinho breve sobre esse evento histórico, e a gente vai escrever algo também complementar sobre a print screen que a gente tirou do passeio virtual desse lugar na atualidade. Tudo bem? O vídeo vai ficar aqui logo depois que eu terminar de gravá-lo e editá-lo e subir para o YouTube, fazer o upload para o YouTube. Vamos lá então. Assim como a gente estava na outra atividade, eu quis ir no Japão, ao Japão, eu vou ver o evento histórico que eu vou colocar é Nuclear Bombing of Hiroshima e Nagasaki. Então vamos lá. Aqui aquele box do Google que nos ajuda bastante, né? A fonte é a Wikipedia. As datas foram de 6 de agosto até 9 de agosto de 1945. Ah, então parece que foi Segunda Guerra Mundial. Eu vou falar somente do dia da bomba nuclear em Hiroshima. Vamos ver o que eu consigo. Olha, em vez de na Wikipedia, eu vou nesse aqui, history.com. Tem outro site que é herança atômica.org. Vamos ver também o que tem de interessante para mim. Vou copiar essa foto porque não vou deixar aqui aberta. Ela vai ser bem legal para ilustrar o que eu vou falar. Vou pegar a foto do Japão inteiro. Quero indicar que foi aqui o local que eu estou falando. Só lá por cima? Sim. Agora eu vou descer em Hiroshima e eu aprendi hoje que tem um memorial da bomba atômica aqui, ó. Domo da bomba atômica. Olha, tem um prédio desde aquela época. Obviamente, eu quero passear aqui. Não, primeiro eu vou tirar uma foto aqui do mapa, que é bem legal. Vou indicar com o marca-texto que é esse local que eu quero. Agora eu vou passear lá. Descer o mapa mais. Soltar o bonequinho aqui. Tem várias fotos, ó, lugares de fotos, mas eu quero andar lá. Então vou soltar aqui na frente, talvez. Achei. Não dá para eu andar aqui.
Vamos ver essa foto aqui mesmo. Crédito Yasuhiro Tojima, que tirou a foto. Então vamos dar o crédito ao fotógrafo. Vou voltar para o mapa que eu quero dar uma olhada com o satélite, como que essa região está agora. Vou ativar o 3D. Interessante a gente ver como que a cidade se reconstruiu mesmo tendo sofrido um ataque desse, né? Em 1945, não é tão longe assim não. Bom, já tenho as fotos, vou publicar, postá-las no meu Post Image para eu poder não gastar o espaço curto do CMI Plus. Você pode upar todas as fotos de uma vez. Para selecionar as fotos aleatoriamente, que nem eu fiz, é só segurar o Ctrl enquanto você estiver clicando nos itens que você quer selecionar aleatoriamente. Copiar o endereço da imagem. Vou voltar para o fórum. É esse o fórum mesmo, unidade do intermediário 2. Responder. Vou colocar o título do meu Historic Event bem grande. Colocar a imagem no Japão. Muito grande. 400 talvez seja bom. Vamos. Vou botar o link, né, de onde eu estou tirando. Então vou voltar lá, vou copiar esse link aqui. Clico no botão direito, copiar o endereço do link. Selecionei a palavra Wikipedia. Vou clicar aqui na corrente do link. Colar e abrir uma nova janela. Então, de acordo com a Wikipedia, olha uma complex noun phrase. One of the most... Tem que usar gramática, né? Então vamos lá. Gramática, preposição. Tem o ago, during, já usei o during, não? Agora eu vou colocar aquela foto de como que a cidade ficou. Que coincidentemente é o mesmo prédio, né, que sobreviveu e ficou lá agora no memorial da bomba atômica. Copiar o endereço da imagem. Botar a fonte da foto. Vou copiar o site, ó. Colar aqui. Tem um link? Não. Então a foto acima mostra o total estado de devastação do que restou de Hiroshima. Vou fazer uma continha porque eu sou professor de inglês. 2017 menos 1855. Usei o ago. Vou postar agora a foto que eu tirei. E faltou a outra. Vou ver onde eu coloco. Minhas imagens. Intermediário. Caraca, essa foto dominou
o comando de inserir foto. Vamos ver o que vai acontecer. Nada, só um tilt que eu passei por cima. Vou inserir outra foto aqui, né, do zoom de Hiroshima. Novamente estou dando tilt aqui no Google, mas eu vou no Moodle, mas eu vou ignorar, vou inserir. O tamanho dessa fonte está errado. Não, não só vai imagem como. Copiar endereço da imagem, inserir imagem, o tamanho está imenso, então vou botar 500 igual aos outros estavam. Vou botar a descrição Atomic Bomb Dome em Hiroshima. Vou ver quando que essa foto foi tirada, ó. Vou colocar essa informação. Here's a recent photo taken by Google user named Yasuhiro Tojima. Novamente usei a gramática só para fechar. Aqui tem um erro ortográfico, gramatical, for reminding us, ing depois de preposições. Bom, é isso. Espero que vocês gostem da minha narrativa do fato histórico com fotos tiradas do Google Maps e do Google Street View. E eu estou ansioso para ver o de vocês. Se vocês quiserem discutir ou conversar sobre o meu historic event, é só vocês clicarem no responder ou no reply da minha postagem, essa aqui. Quando vocês forem fazer a de vocês, né, da tarefa 10 do projeto, cliquem aqui em responder logo abaixo dessa seta aqui grandinha. Tudo bem? Foi um prazer trabalhar com vocês esse semestre e eu sou muito feliz de ter alunos maravilhosos como vocês e principalmente alunos que embarcam nessas jornadas malucas de professor, pesquisador, cientista maluco, né? A gente continua se vendo online. Não deixem de curtir o canal, o meu canal no YouTube. A gente tem o link nesses tutoriais que são postados no CMI Plus. E se você não quiser perder nenhum dia que tenha vídeo novo, é só clicar no sininho lá no YouTube que você vai se inscrever e ficar recebendo todas as notificações. Bom, é isso então, muito obrigado. Aproveitem as férias. Tchau, tchau.